Olá, saudações. Fui convidado pelo Padre Jean para entrevistar mais um sacerdote da Igreja Católica que veio celebrar a novena de Santa Teresinha, o quarto dia da novena. Estamos aqui com o Padre Fabiano. Padre Fabiano, seja bem-vindo ao Passo Cultura. Gostaria de perguntar para o senhor como foi essa experiência de celebrar o quarto dia da nossa novena. Foi uma experiência particular porque eu amo muito Santa Teresinha. E quando eu fui convidado a celebrar o quarto dia, e quando eu li o tema proposto para esse dia, na hora eu já lembrei do meu lema também, diaconal e sacerdotal, que tem uma ligação sobre a mortificação de Santa Teresinha. Assim como Santa Teresinha, às vezes também eu me vejo incapaz de fazer grandes obras de mortificação, grandes obras de santidade. Então, eu senti feliz e alegre, porque é uma coisa que eu já estou procurando viver, já desde a época de seminário e agora como sacerdote. E foi uma experiência maravilhosa de falar da simplicidade de Santa Teresinha, como ela buscava a mortificação, desde dobrar ali a capa das freiras, depois das orações, ali quando ela andava pelo convento, se ela via um alfinete, uma agulha, ela tirava para que ninguém se machucasse, se ela percebia que uma irmã não gostava dela, tinha uma indiferença com ela, então sempre ela se esforçava para estar ali com sorriso, acolhedora, mesmo contra a vontade dela. Então, essa foi a experiência de hoje, de aprofundar mais uma vez essa espiritualidade tão simples, tão bonita, mas ao mesmo tempo tão grandiosa, que nos leva a um crescimento espiritual, vivendo a fidelidade nas pequenas coisas, nas coisas simples que muitas vezes são desprezadas por nós cristãos. É uma experiência que nós vemos essa noite aqui. Maravilha, Padre Fabiano. E o senhor comentou conosco sobre o seu lema de ordenação diaconal e também do seu lema de ordenação sacerdotal, que são baseados na Sagrada Escritura, mas também tem uma particular ligação com Santa Teresinha. Conta pra gente, como que é isso? Na época de seminário, quando caiu em minhas mãos o livro de Santa Teresinha, História de uma Alma, quando eu li esse livro, eu comecei a entender também a minha história. E comecei a perceber e me identificar muito com a vida de Santa Teresinha, porque sempre eu me sentia assim muito miserável, muito incapaz de ser santo. Às vezes, na época do seminário, de formação, às vezes criava propósitos grandes e às vezes vinha a decepção porque me pegava não conseguindo viver. E quando eu li a história de uma alma, me identifiquei muito com a misericórdia do Senhor. E hoje eu posso dizer, completei ontem 9 anos, 9 meses de sacerdote. Se hoje eu sou padre, é pela misericórdia de Deus, não é mérito meu, mas misericórdia de Deus. E por isso fiz questão, se identificando com essa espiritualidade Santa Teresinha, uma via simples, através das coisas pequenas, fiz questão de colocar como lema as misericórdias do Senhor eternamente cantarei, que está no Salmo 88, versículo 2, que foi praticamente a alma da espiritualidade de Santa Teresinha, para que ela reconhecesse que no coração da igreja ela era o amor pela misericórdia de Deus. E eu procuro e me esforço para viver essa espiritualidade. Por isso, eu escolhi o lema como na ordenação diaconal e na ordenação presbiteral para lembrar que as misericórdias do Senhor eternamente cantarei enquanto eu viver. Maravilha, Padre Fabiano, nós agradecemos a sua entrevista, mas o senhor não vai sair daqui antes de nos dar a sua bênção. Então, quero conceder a bênção, nós que somos sacerdotes, a todos aqueles que acompanham o Espaço Cultura e também todas as pessoas que estiveram presentes aqui rezando a novena e continuarão, e também a você que está aí acompanhando esse programa, que essa bênção possa chegar até você e que Santa Teresinha possa mandar uma chuva de bênçãos e de graças sobre a sua vida, você que está necessitando, você possa colocar agora uma intenção e uma graça especial para que Jesus te abençoe por intercessão de Santa Teresinha. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Passo Cultura.